2, 3. Então, Maciel Vinagre, o que é que foi esta condecoração que não esperava? Foi uma surpresa da Rainha Isabel II. Isto foi um, como eu disse, uma surpresa enorme. Isso é um privilégio, uma honra ser homenageado de uma maneira assim. Mas, como eu disse outra vez, não foi só eu, foi uma equipa que eu tenho, uma equipa dos melhores que temos lá na Inglaterra, e temos uns professores em si, um diretor em si, que deram a apostar em mim, a apostar em minha equipa e deram o que temos de fazer. Disse-me que era uma equipa de cerca de 35 portugueses e, digamos, 70% são madeirenses, não é verdade? Trabalham consigo? Correto. Uhum. E quem pensa levar, quando for a condecoração com a rainha, levar consigo? Em princípio estou a pensar levar a minha filha, que chama-se Samara. É gratificante ser reconhecido no estrangeiro? Muito, muito. E especialmente, eu acho que é uma honra em si, os nossos colegas estão lá, que sermos nosso país em si, para melhorar a nossa vida e a seguir receber um reconhecimento fora do nosso país, ainda depois ter um melhor gosto ainda. Eu sou bom, muito diferente. Foi um tempo difícil este na pandemia, muito, trabalhar? Muito difícil. Mas foi gratificante todo o reconhecimento, para além da labuta, do trabalho difícil que teve? Corretamente. Foi duro, foi cansado. Cansadíssimo, mas toda a minha equipe em si voltaram a trabalhar duro, mas também no fim de contas temos muita recompensa em si, temos muita, em si não temos nenhuma, perdemos um alimento, um candidato, um colega nosso de trabalho, perdemos um colega, mas podia ser muito pior, hein? E graças a Deus juntamos todos, no fim de contas conseguimos dar a volta em cima.